stop and play its final beat. One of these days, the clocks will stop. Corredores, está começando para você que assiste pela web, pelo canal 25 Jundiaí, pelo canal O Mais, região de São Paulo, novidade, hein, bicho? E para você também que assiste pela TVR Sorocaba, mais um programa Fôlego. Programa de hoje, cara, semana passada eu estava lá nos 100 km do frio, você assistiu o programa na segunda-feira passada. Eu estou atendendo a uma série de pedidos hoje, uma série de e-mails que eu recebi, de pessoas que me perguntam sobre o meu kit básico para corridas de trilha. Então hoje eu decidi fazer um programa especial. Hoje é sexta-feira, estou falando do fim de semana logo em seguida dos 100 km do frio, então hoje é dia 28, sexta-feira. Hoje eu vou montar o meu kit de corrida de trilha na tua frente, para você ver o que eu levo, por que eu levo essas coisas que estão dentro da minha mochila. E amanhã eu vou correr uma trilha aqui na Serra do Japi, que é do lado da minha casa. Vou te mostrar esse lugar, vou te mostrar o lugar que eu costumo treinar na montanha e vou te mostrar algumas pessoas que correm comigo também. Beleza? Então não saia daí, está começando mais um programa Fôlego, hoje com material especial. Corrida de trilha e mochila de montanheiro. Valeu? Muito bem, meu amigo. Então, olha, você que me pergunta, cara, pô, Gustavo, que mochila que você usa? Por que que você usa essa mochila? Cara, vamos começar pela mochila e depois o que vai dentro da mochila. Eu tenho dois tipos de mochila, cara. Eu tenho essa mochila aqui, que é uma Salomon Agile 17, tem 17 litros, e eu tenho essas duas mochilas aqui. Ambas são a S-Lab Hydro Pro 12. Então, as duas têm 12 litros cada uma. Uma trabalha com o SenseFit, essas duas trabalham com o SenseFit. Essa não, essa é uma mochila que cabe mais material dentro, mas tem menos tecnologia. Cara, por que que eu tenho esses dois tipos de mochila? Porque depende da prova que eu vou. Se eu vou correr uma prova, que é uma prova de que eu vou demorar entre 4, 8, no máximo 10 horas, e eu não preciso levar muita coisa dentro da mochila, normalmente eu escolho uma dessas duas. Quando é uma prova que eu sei que eu vou demorar mais de 10 horas, que eu vou levar muita coisa para eu comer, que eu tenho que levar outros equipamentos obrigatórios dentro da mochila e que isso ocupa bastante espaço, uma troca de roupa principalmente, normalmente quando eu tenho que levar muitas trocas de roupa, aí eu escolho essa mochila daqui. Cara, essa mochila aqui, a grande diferença, além do material e da tecnologia, que essas duas aqui tem um material e uma tecnologia muito mais avançada, essa mochila tem a hidratação atrás. Então, para eu utilizar a água que tem dentro dessa mochila, eu tenho que colocar um camelback aqui dentro, um reservatório de água, aquele caninho que fica sobrando, ele vem aqui pela alça da mochila, então a hidratação fica sempre atrás. E aí eu tenho que sugar no caninho e tomar essa água que está dentro do reservatório. Essas duas mochilas aqui, elas trabalham com um espaço para você colocar a hidratação na frente, que eu prefiro, porque é muito mais prático. Você tira a garrafinha, que são essas garrafinhas aqui, você tira a garrafinha, coloca a água no ponto de hidratação, já coloca de volta dentro da mochila. É muito mais prático, você não tem que parar, abrir a mochila, encher o reservatório.
Então, para mim, eu prefiro esse tipo de hidratação. O que acontece é que nesse tipo de hidratação, no máximo você vai levar 3 ou 4 garrafinhas, aí nós estamos falando de 2 litros. Aqui a gente consegue colocar reservatórios maiores e ter esse reservatório dentro da mochila, coberto também. Bom, as duas 12 litros, as duas Skin Pro, elas trabalham com um reservatório na parte das costas também, e um reservatório térmico, mas elas não vêm equipadas desse opcional. Então, se você quiser trabalhar também com reservatório de água nas S-Live, nas SenseFit Skin Pro Hydro 12, você precisa comprar esse reservatório. No meu caso, eu raramente uso esse daqui, eu sempre uso a mochila cheia de equipamentos, mas nunca com reservatório de água, porque eu uso as garrafinhas na parte da frente. Bom, eu já falei da Agile para vocês em outras ocasiões, hoje eu vou dar explicar o porquê eu uso essas duas mochilas aqui. Ambas são da Salomon, todos vocês sabem que a Salomon é patrocinadora do programa, não tem por que esconder isso. Eu tenho muito orgulho que a Salomon é patrocinadora do programa e cara, me considero sortudo, porque acredito que os produtos da Salomon são produtos top de linha. Eu sempre quis correr com essa mochila muito antes da Salomon patrocinar o programa. Por quê? Porque ela é feita de um material diferente, cara. É, a sensibilidade do material que encosta com as tuas costas é uma sensibilidade bacana. Ele não absorve água, ele não enche de água, você não esquenta as costas, ele tem uma boa ventilação. É um material, se você tem alguns materiais na internet que você pode olhar, que mostra o interior das fábricas da Salomon, principalmente lá em Annecy, na França, onde essas mochilas são criadas. Cara, tudo isso é praticamente feito tudo à mão. Então o acabamento é tão perfeito, cara. O material ele é ao mesmo tempo sensível e elástico, onde tem que ser elástico ele é elástico. Então, porra, pra mim é um privilégio usar esses materiais. Já usei outras mochilas, tem outras marcas de mochilas muito bacanas, a Camelback mesmo é uma mochila muito boa, a Ultimate Direction é uma mochila muito boa, eu tenho uma de cada aqui em casa, mas hoje se eu pudesse escolher, sempre correria com essas duas. Só não corro com essas duas quando eu tenho que usar uma mochila maior. Ok? Beleza. Deixa eu mostrar para vocês um pouco dessa mochila, para você entender por que eu escolhi essa mochila. Ela tem, primeiro, um bolso externo, que você pode ver, é expansivo e elástico, tá? E ela tem um bolso, que é o bolso principal, com zíper na parte frontal. Essa parte aqui atrás tem um espaço interno, vou até mostrar. Tem um espaço, deixa eu mostrar na Verb. Você já tá vendo, então, esse aqui é o bolso principal da 12 litros, tá? Ela tem um bolso principal e dentro do bolso principal ela tem um espaço com um tecido à prova d'água, onde você consegue colocar a sua manta térmica. Cara, a manta térmica é um equipamento obrigatório em quase todas as corridas de trilha, principalmente as corridas mais longas. E ter um espaço específico para a manta térmica é uma facilidade, porque eu praticamente não tiro a manta térmica da mochila. É uma coisa que você raramente usa, então é fácil você esquecer, cara. Porque como você não usa, você vai para a prova e acaba esquecendo. Então eu não tiro, a manta térmica fica aqui, ela já tem um espaço dentro do bolso para guardar a manta térmica, o que é muito bacana. Então eu uso esse bolso com zíper para colocar a manta térmica e aqui dentro eu coloco também o meu kit de primeiros socorros, que eu já vou mostrar para vocês. Bom, bolso, tá vendo na Verb? Bolso fechado com zíper, né? E aí a gente tem aí esse bolso externo aqui da mochila. Por que esse bolso externo é bacana? Primeiro que você pode colocar o que você quiser, uma jaqueta, um corta-vento, alguma coisa. Esse bolso externo elástico, ele faz com que o material que esteja aqui dentro fique comprimido e você não perca, né? A coisa não caia do seu bolso. Mas principalmente ele é interessante porque nele eu coloco os bastões de elevação. E aí, cara, ele fica super bem colocado, cara. Os bastões de caminhada dentro desse bolso ficam super bem colocados, cara. E pra mim é super legal. Eu uso os bolsos da frente normalmente para colocar a câmera, a água, a hidratação, etc. E no bolso de trás eu coloco o bastão quando eu não estou usando. Quando eu estou usando, tiro. É fácil, você consegue tirar aqui de trás, montar o bastão e já começar a usar. Guardou, colocou o velcro, nem preciso tirar a mochila das costas. Então eu não tiro a mochila das costas para encher meu reservatório de água e não tiro a mochila das costas para guardar o bastão. Isso para mim é uma grande vantagem, ok? Beleza, só para falar de en passant, se você quer saber, esse bastão é o bastão que eu uso, a marca dele é Black Diamond, eu uso esse bastão porque ele é feito de carbono, o modelo dele, eu vou te falar, ele é 120mm, ou seja, tem 1,20m, que é feito para o meu tamanho, eu tenho 1,76m e ele tem 1,20m. A marca dele está aqui, ó. Ele é o Distance Carbon Z. É super, super, super leve e foi o bastão que eu escolhi e não me arrependo até hoje. Bom, as garrafinhas, como você pode ver, são garrafinhas com flask soft, né, cara? Então você consegue colocar... ela é
moldável, você consegue colocar em qualquer bolso, seja bolso de shorts, etc. O que é muito, muito legal também. Muito mais útil do que as garrafinhas rígidas, porque as garrafinhas rígidas, além de estragarem o elástico da mochila, ou o lugar do encaixe do elástico da mochila, você também não encaixa em qualquer bolso. Tem bolso que as garrafinhas fixas não cabem. Então eu prefiro essas garrafinhas. Apesar delas terem o bocal pequeno e serem difíceis de encher, isso é um dos problemas dessa garrafinha. Mas eu já vi que a Salomon está lançando dois novos modelos de mochila, um de 8 litros e um de 10 litros, e que ambas vêm com garrafinhas com o bocal maior. Então você consegue abrir e encher de água com mais facilidade. Beleza? Normalmente eu levo três garrafinhas, cara. Uma em cada pocket na frente e mais uma atrás guardada. A de trás eu procuro não usar, ela é mais em caso de emergência mesmo, mas sempre bom ter. Uma água a mais não faz, não é problema para ninguém. Beleza? Vamos então continuar na mochila aqui, ó. Você já tá vendo que ela tem um bolsinho para hidratação e tem mais um bolsinho de zíper aqui. Esse bolsinho de zíper cabe celular, dependendo do celular, né? O meu é o S Plus, ele não cabe. O 6 Plus não cabe, mas outros celulares, celulares menores, os 5, os 6 mesmo, cabe aqui. A hidratação, e aí você tem do outro lado a mesma coisa, mais uma bolsinha. E esse daqui é uma bolsinha também feita de um feltro elástico. Dentro dessa bolsinha tem algo que também é exigido em quase todas as provas, que é o apito. Se você não tem uma mochila que vem com apito, você vai ter que comprar um apito, cara, porque todas as provas exigem um apito, que é para você se localizar no meio da mata se você se perder. Bom, no mais, ele tem mais um bolsinho aqui na parte de trás, que é onde traria a hidratação. Como eu não uso hidratação, eu uso esse bolsinho para colocar uma calça extra, uma meia extra, alguma coisa a mais. Bom, amigo, essa mochila ela é toda ajustável, então esses elásticos aqui servem para ajustar. Deixa eu botar a mochila para você ver. Você já me viu correndo com ela várias vezes, mas não custa nada. Vou te mostrar mais uma vez. Esses elásticos aqui, ó, você pega de um lado, prende no outro, você consegue muito bem soltar, deixar mais solto, tem um em cima, tem outro embaixo, então ela prende em dois lugares. Cara, o ajuste dessa mochila é algo assim impressionante. Matei a mochila, meu amigo? Então vamos mostrar o que vai dentro da mochila. Bom, você já viu o bastão, agora eu vou te mostrar o que eu levo dentro da mochila. Isso é meu kit básico, cara. Se a prova é mais longa, a gente vai usar mais coisa, tá? Mas isso é meu kit básico. Então é garrafinha de hidratação, que você já viu. Alimentação. Minha alimentação expressa, eu uso essa barrinha da Clif Bar. Você também pode comprar outras barrinhas, tem várias no mercado. Essa é a barrinha que eu prefiro, é a barrinha que eu mais gosto. Vou mostrar de perto aqui na Verb pra você ver. Tá vendo? Essa aqui é sabor de peanut butter e essa daqui é de chocolate chip. Você compra ela no Amazon, no Walmart, em qualquer lugar você encontra. Outra barrinha muito legal que eu gosto de usar também é aquela barrinha da ProBar, que é bastante, que é muito mais cheia de grãos e tem frutas secas, etc. Essa é uma barrinha que é mais industrializada, mas ambas são excelentes. O mercado brasileiro tem várias barrinhas, cara, se você quiser coisas diferentes, é fácil. Mas, cara, a minha alimentação dentro de prova, se a prova passou de 4 horas, pode ter certeza que você vai abrir minha mochila, você vai encontrar um sanduíche de salame e um ovo cozido. Cara, em todas as provas que eu vou, de 4 horas pra cima, eu levo a minha própria alimentação, por mais que a prova me diga que vai ter pontos de paradas e que nesses pontos vão existir ali alimentos, etc. Eu levo em todas as provas que eu vou. Sanduíche de pão com salame e também ovo cozido. Cara, é uma opção, é o que eu gosto de comer, não me faz mal, é um negócio que é rápido, eu tiro da mochila também, consigo pegar desses bolsinhos laterais. Coloco nesses bolsinhos laterais aqui, ó, bolsinho lateral. Você coloca o sanduíche aqui, eu pego daqui, pego dos dois lados, é fácil. E ovo cozido é uma fonte de proteína, que normalmente numa prova longa você vai precisar de uma fonte de proteína. É difícil você levar uma carne, um frango, alguma coisa assim, e o ovo funciona muito bem. Ovo cozido vai dentro da casca, ele vai protegido, às vezes fica 8, 10 horas dentro da mochila, e quando você vai comer, ele tá beleza. Cara, no mais, elásticos, cara, sempre leva os elásticos. Por quê? Eventualmente rompe alguma coisa, rompe um cadarço, então rompe uma fita que está te segurando, um velcro, eu levo a câmera, o bastão. Então isso eu não vou mostrar para vocês, porque isso tem a ver com as minhas gravações. Mas normalmente, cara, acontece isso. Então esses elásticos, que são elásticos de tênis, servem para prender alguma coisa na mochila, é muito importante. Cara, se você quiser saber o meu kit top para provas de longas distâncias, eu já gravei um vídeo, já mostrei, vou colocar o link na descrição aqui embaixo. Você vai lá, você vê, eu falei de lanterna, falei de tudo, cara, de off, contra picada de mosquito, etc. Eu tô falando agora aqui do meu kit básico. Bom, no mais, lencinho umedecido. Cara, você nunca sabe quando você vai precisar ir no banheiro, bicho. E se você precisar ir no banheiro, no meio do mato não tem banheiro, cara. E, cara, lencinho umedecido. Não precisa levar o pacotão de lencinho umedecido. Você pega um saquinho zip, coloca ali meia dúzia de lencinho umedecido e resolve o seu problema, certo? E o mais importante de tudo, kit de primeiros socorros. Esse eu vou te mostrar de perto, cara. Muita gente me pergunta. E todas as provas que eu vou,
eu uso meu kit de primeiro socorro, seja para dar um Advil para alguém, ou seja para eventualmente pegar uma bandagem, um esparadrapo, alguma coisa. É impressionante como eu tive que usar isso já na minha vida. Bom, isso é uma embalagem normal de kit de primeiro socorro. Eu comprei numa loja de produtos, na Mundo Terra você acha, na Centauro você acha, porra, na Decathlon, qualquer lugar. Agora, o que vai dentro é o que é o importante. Aqui dentro eu levo um canivetinho. Esse canivetinho sempre tem uma faquinha, uma tesourinha, alguma coisa que você precisa cortar, usar, uma linha de costurar, também uso. Isso é um antisséptico, que eu normalmente levo também. Por que que eu levo antisséptico? Cara, caiu, ralou e aconteceu outro dia naquele treinão do topo do mundo que você assistiu. No topo do mundo, cara, eu dei uma ralada animal, cara. Na hora, já puxei o antisséptico, já misturei com água ali, dei uma limpada e já passei, cara. Não custa nada. Você evita aí uma infecção, algo que pode ser pior pra você. Esparadrapo, pilha. Por que que eu levo pilha? Porque normalmente eu tô com a lanterna, cara. Que as provas longas aí, acima de 10 horas, você vai estar com a lanterna. E a lanterna, cara, normalmente em prova, se acabar a pilha da sua lanterna na prova e você pedir pilha pra alguém, você é desclassificado. Você sabia disso? Pois é, mas é verdade isso, cara. Pergunta pra Vera Saporito. Já aconteceu com ela, cara. Aconteceu, foi desclassificado porque ela pegou uma pilha emprestada. Então, pilhinha pra sua lanterna, nada demais. Cara, eu levo isqueiro. Às vezes você precisa fazer fogo, não sei o que vai acontecer, cara. Eu sou um cara prevenido. Bom, no mais, eu tenho aqui gaze, luva cirúrgica, compressas, esparadrapo, band-aid, como você pode ver aqui, alfinetes, band-aid. Eu tenho um Advil sempre. E aí, meu amigo, eu levo aqui uma ampola de corticoide e uma seringa. Particularmente tenho alergia à picada de abelha. Se eu tomar uma picada de abelha, minha garganta fecha na hora, eu paro de respirar. Então eu sou obrigado a correr com isso, cara. Em todas as trilhas que eu vou, tem uma seringa e uma ampola de corticoide, porque eu nunca sei o que vai acontecer, cara. Então eu sou obrigado a correr com isso. Tá sempre no meu kit. No mais, tem uma tesourinha, sempre tem um Advil, sempre tem um ibuprofeno. Eu tomo ibuprofeno. Tem muita gente que fala, ah, Gustavo, mas não é legal tomar ibuprofeno em prova. Cara, a hora que você estiver correndo 17 horas, 18 horas, você vai tomar o ibuprofeno e vai achar legal pra caramba, cara. Faz parte dos objetivos de cada um. Se o seu objetivo é correr longas distâncias, cara, essa é uma realidade que não tem como você escapar. Uma hora ou outra você vai precisar tomar um anti-inflamatório, ou então um analgésico pra romper a dor. Beleza? Cara, é isso. Aqui tem mais bandagens, paradrapo. Cara, e esse é o meu kit de primeiros socorros e essa é a estrutura clean, é a estrutura pequena que eu uso para correr provas até 4, 5 horas. Mais do que isso, aí a gente aumenta e aí você vai ver no vídeo que está na descrição aqui embaixo. Fechou? Bom, você já está vendo o que eu vou levar e agora você vai ver o meu treino, que vai ser amanhã cedo. Então não sai daí que daqui a pouco eu volto e já vai ser amanhã cedo. Meet me down by the river. Oh, meet me down by the river. Meet me down there. 6 horas e 3 minutos do sábado 29. A gente está aqui no bairro da Santa Clara, que é o ponto de partida de todos os treinos do Trotamorro. E a partir de agora a gente vai começar a subir a Serra do Japi, meu lugar preferido no planeta para se correr montanha. Bora. It don't matter which river, they're all going somewhere. They're all going somewhere. Well, just as long as you're looking for me. Well, just as long as you're looking for me. Well, just as long as you're looking for me. Well, just as long as you're looking for me. Well, just as long as you're looking for me. Depender dessa brutona aqui, a gente sai 5 horas da manhã. Mas hoje ela tava de bom humor, resolveu sair às 6. Sem gozação. Ela costuma sair às 5, sabe por quê? Duas vezes Mont Blanc, filhão. Entendeu? CCC e TDS. Não é pra qualquer um, não. E aí, Ana? Tô voltando. Devagar. Entrevistar Aliás, amigo na subida não, não dá. É sacanagem, né? Sacanagem, amigo. A gente acabou de volta.
Falei que é bonito, bicho. Cara, é muito louco, mas eu sou natural daqui, né? Jundiaí. A gente tá em Jundiaí. Uma parte da Serra do Japi no meio de Jundiaí. A grande parte da Serra do Japi fica aqui em Jundiaí ou então em Cabreúva. É, que é o meio do caminho entre Jundiaí e Itu, Sorocaba. E aqui, cara, tem tantas trilhas, que por mais que você corra toda semana, sempre existe uma trilha nova para você descobrir. Essa trilha aqui, por exemplo, que é a trilha da Taturana, é uma trilha que eu nunca tinha corrido. A galera aqui do Trotamorro já fez várias vezes, mas eu, particularmente, nunca tinha feito. As trilhas aqui, elas são todas cheias de erosão, molhadas. Aqui a serra é muito úmida e com essa vegetação, que é uma vegetação intermediária, tem muita vegetação rasteira, mas também muitas árvores. É típica de Mata Atlântica. A Serra do Japi é um dos resquícios de Mata Atlântica que a gente ainda tem no Brasil. E é lindíssimo, cara. Por exemplo, se você vai correr o K21 Serra do Japi, que acontece agora no dia 26 de novembro, é em outra parte da serra, lá em Cabreúva. É completamente diferente disso daqui. Você tem partes mais abertas, vegetação mais baixa, tem mais aclives, mas menos técnica do que esse percurso aqui, muito por conta da erosão. Essa região é muito conhecida por quem anda de bike, quem faz trilhas de jipe também. É muito jipeiro. E essas erosões nas estradinhas, nos caminhos, vem muito dos jipes também. É isso. Esse aqui é o meu cantinho, onde eu gosto de treinar quando eu tô aqui. É raro ultimamente isso, mas quando eu posso, é aqui que eu gosto de estar. Vamos seguir? Então vamos. Just as long as you're looking for me. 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 Chegamos na antena da TV Cultura. É aqui. Esse é o ponto mais alto que a gente atinge no treino de hoje. Estamos com 16 km mais ou menos. E comer um pouco salame, aquele lá que eu te falei, e vamos descer. Just as long as you're looking for me.
bem, companheiro? Terminamos mais um treino aqui na Serra do Japi com a turma do Trotamorro. Nós. Se eu posso te dar uma dica, cara, reveja bons amigos, revisite as suas origens, a sua essência, que é bacana demais. Venha correr no quintal de Jundiaí. Estamos te esperando aqui. Obrigado. Valeu, obrigado. Obrigado. Você quer correr aquela maratona internacional, mas não foi sorteado? Quer estrear em uma grande prova no exterior, mas não sabe falar bem a língua? Tem medo de não se adaptar antes desse grande desafio? Ou quer viajar, mas não está afim de ir sozinho? Ou preferia viajar com uma turma animada de corredores? Você pode solucionar a sua viagem através de um clique. A Câmbio Turismo é a maior operadora de viagens para maratonas e provas internacionais do Brasil, com mais de 50 destinos. Entre eles, as grandes corridas do planeta. E a partir de agora, para se inscrever para sua prova internacional, basta acessar o site da Camel e se utilizar da comodidade da compra online. É simples, você entra no www.camelturismo.com.br, escolhe a sua prova preferida e compra pelo próprio site. Depois, é só se preparar para correr, porque o resto a Camel resolve para você. Venha correr com a Camel e comece a planejar a sua próxima medalha em apenas um clique. Câmbio Turismo, correndo pelo mundo.